Olá, boa noite. Meu nome é Brenda Soares da Cunha Silva, eu tenho 14 anos e desde 2014 eu preciso fazer alguns tratamentos aqui na Santa Casa. Eles têm me ajudado muito, não é fácil e com tudo que eu tenho passado muito bem porque as pessoas que trabalham aqui fazem tudo para a gente ter um bom tratamento. E eu tenho uma doença autoimune, ela chama neuromielite óptica. Eu preciso muito estar internando porque ela dá vários surtos. E se eu não conseguir o tratamento que eu preciso aqui, eu posso ter sequelas muito grandes, porque eu já parei de enxergar, eu internei agora porque não estou andando muito bem. E por isso preciso que todos vocês venham junto conosco abraçar a Santa Casa. Porque sem ela, não só eu, mas várias famílias e várias pessoas precisam desses tratamentos e precisam também de um abraço. Então que vocês possam nos ajudar e que estejam do nosso lado, porque não é fácil. Mas com as pessoas e com tudo de bom que tem feito, não só pela minha vida, mas pela de todos, tem ajudado e por isso a gente pode melhorar, ir para casa bem, feliz. E através de Deus, eu venho dar essa notícia, falar com vocês, para que vocês possam também, junto conosco, abraçar a Santa Casa. Boa noite, o meu nome é Chilene Soares, sou mãe da Brenda Soares. A Brenda tem uma doença autoimune e a gente precisa muito dos tratamentos que a Santa Casa oferece, porque nós não temos condições financeiras de estar pagando, porque é um tratamento de alto custo. E se a Brenda não tiver esse tratamento, a Brenda pode ficar com sequelas muito graves. Eu gostaria de convidar a todos que pudessem vir para abraçar a Santa Casa, para juntos a gente não deixar fechar a Santa Casa, porque nós dependemos muito do tratamento que recebemos aqui.